e a atriz Neuza Maria Faro morreu aos 78 anos. A informação foi publicada pelo primo dela nas redes sociais. A artista participou de dezenas de novelas brasileiras. Ela integrou o elenco da minissérie Direito de Vencer, de 1997, da Record TV. Neuza estava internada, tratando uma trombose, e sofreu complicações por causa de outros problemas de saúde. O velório da atriz acontece em Valinhos, no interior de São Paulo. E você não esqueça de se inscrever no canal da Record News para ter acesso às principais notícias e conteúdos exclusivos. É só clicar no inscreva-se que tem embaixo da sua tela. Ative também o sininho para receber todas as nossas notificações.